A micareta de Feira de Santana, a maior do Brasil, retorna esse ano em 2023, de 20 a 23 de abril. E a gente já está na contagem regressiva, 30 dias para a nossa festa retornar, depois de 3 anos que ficando sem por conta da pandemia. Hoje, o prefeito Colbert fez uma coletiva de imprensa para anunciar as primeiras atrações da micareta de Feira 2023. Já temos aí Thiago Aquino, o Polêmico, Léo Santana e muito mais. E nossa TV Caldeirão vai estar junto na maior e melhor transmissão da micareta que você já viu. Xande Harmonia, era da banda Harmonia do Samba, estamos com o Olodum mais uma vez. Sua carreira artística aqui, na adolescência, aqui em Feira de Santana. O Polêmico estourou no carnaval com a música Deixa Eu Botar Meu Boneco. Jovem Dex. Djalma Ferreira. Vocalista é Márcio Vitor, já puxou o bloco Lá Vem Elas na micareta de Feira de Santana. Libu do Reggae, Edson Gomes, considerado um dos maiores nomes da história da música reggae no país. Conhecido como Príncipe do Gueto, ganhou a música do carnaval com Zona de Perigo. La Fúria, no single, mete seu cachorro, single. Aqui tem que aprender a falar inglês. No single, mete seu cachorro em português. Já recebeu inúmeras premiações por seus trabalhos, além de participar na micareta de feira de 2015 e agora com vários sucessos para animar o nosso povo. Lei Jamaica, banda de pagode envolvente com muitas participações nas micaretas de nossa cidade, sempre agitando grande público com repertório dançante. Márcia Porto, desde que subiu no trio elétrico, nunca mais se afastou graças ao seu talento e interação com o grande público. E não poderia deixar de ter um referência muito forte, Thiago Aquino, estourado no Brasil inteiro no Arroz. O menino da Queimadinha, aqui em Feira de Santana, que já foi entregador de caixa de verduras na feira. O que nós vimos aqui é um grande mix entre pessoas que vêm tocar pra gente e pessoas que tocam com a gente a vida da nossa cidade e tocam muito bem. Portanto, nós vamos ter uma grande participação e a gente anuncia no final dessa semana novas outras atrações para nossa micareta, principalmente as pessoas que estão conosco aqui na terra. Realeza da micareta, já está sendo escolhida, já foi publicado para poder fazer esse concurso? Não tem micareta sem rei momo, principalmente sem rainha. Então, já estamos fazendo isso sim e eu espero que a gente possa ter um grande rei para que eu possa passar as chaves juntamente com uma rainha da micareta, uma princesa da micareta, que são aqueles que, do ponto de vista da monarquia, lembram muito do que foi aquele tempo atrás. As barracas vão ficar nas transversais, nos lugares mais adequados que elas possam ficar, a exemplo de Salvador. Salvador funcionou muito bem e eu acho que Feira de Santana funcionará também. Prefeito, agora sobre a abertura do comércio na micareta de Feira de Santana no feriado de Tiradentes. O senhor também é a favor? De que forma que o senhor está acompanhando essa negociação? A prefeitura vai fechar, a prefeitura vai obedecer o feriado. A prefeitura não é a favor, nem muito menos deve ser contra que o comércio abra. Agora eu vou fazer, pessoalmente também, um apelo aos proprietários das lojas, que eu acho que o dia 21 vai ser um dia muito importante para nós todos estarmos livres para brincar. Então hoje a gente já sai daqui com algumas atrações já declaradas pelo prefeito e com certeza a semana que vem ainda teremos mais para com que a gente possa fechar a grade, tanto do circuito Maneca Ferreira, como do Charles Albert na Calilândia. O Estado vai intervir, vai também colocar atrações. Qual será o investimento do governo do Estado? Olha, até o momento a gente vem acompanhando muito pela imprensa. Eu mesmo estou me colocado à inteira disposição para qualquer momento um encontro na capital para poder debater esse assunto. Mas até esse exato momento a gente não tem ainda de forma concreta essa questão. É muito importante. O Estado teve uma colaboração muito importante no Carnaval de Salvador. E eu acredito que Feira de Santana, como a segunda cidade, também de grande importância, seria realmente de grande valia nós termos também esse apoio com contratações de artistas na nossa festa. Secretário, a questão dos barraqueiros, muitos ainda estão insatisfeitos com a decisão da mudança. Já teve uma segunda conversa, já foi aí sanada essa situação, muitos falam que vão protestar contra aí essa mudança. Nós sabemos que é uma decisão realmente de um realinhamento organizacional do circuito. Existe sim a complexidade
devido você ter 30, 40 anos daquele comerciante naquele mesmo ponto sempre. Só que a gente precisa analisar que a festa ela vem crescendo e ela evolui ao longo do tempo. E também nós buscamos, não da noite para o dia, mas nós buscamos os setores, os órgãos que cuidam também da segurança da festa. Seja a Polícia Militar, Secretaria de Segurança Pública, seja o Corpo de Bombeiro, a própria Coelba. Enfim, após todas essas análises, nós temos completamente um direcionamento para com que no circuito onde passa trio elétrico, onde ao longo do tempo nós já temos imagens, qualquer pessoa pode acompanhar no Google, que realmente aquela via ela está muito apertada. Então, por segurança de quem está na barraca, na sua cadeira, na sua mesa, é importante que seja realmente colocado na transversal. E com isso, nós temos aí 300 mil foliões dia que estão na avenida. Então a gente tem que pensar realmente na coletividade e na segurança de todos dentro do percurso. É importante também salientar que essa alteração faz com que também na transversal nós fizemos um estudo para que realmente não tenha um distanciamento grande e todos que estiverem nas barracas, em suas cadeiras e mesas, tenham sim uma boa visibilidade das atrações, de quem está desfilando, como também da sonorização do trio elétrico. Hoje foram anunciados aqui grandes nomes, mas um questionamento é sobre os pequenos artistas da terra. Os pequenos artistas de Feira de Santana também terão espaço na micareta? Com certeza, esse credenciamento justamente é para com que a gente possa legalmente valorizar o artista que tem pouco tempo de, vamos dizer, de carreira, e nós estamos trabalhando justamente com essa valorização. Segurança pública, já houve conversa com a Polícia Militar para poder agilizar essa questão de segurança? Sim, diversas reuniões com o Coronel Piton, nosso comandante regional, dentre outros coronéis também que fazem parte, né, dessa força-tarefa. Polícia Militar tem se demonstrado completamente direcionado de forma positiva para a micareta, com grandes investimentos, justamente para que a gente possa juntos fazermos uma grande micareta após 3 anos, agora de 20 a 23 de abril.